Nothing can separate. Even if I ran away, your love never fails. I know I still make mistakes, but you have new mercies for me every day. Boa noite, paz do Senhor, que bom que você veio. Abra a Bíblia comigo em Salmo 34:1. Salmo 34:1 diz assim: louvarei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará continuamente nos meus lábios. É muito importante a gente louvar o Senhor.
mas não somente quando Ele faz o que a gente deseja, mas em todo o tempo, continuamente, assim como diz esse versículo. Amém? Vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, esteja conosco nessa noite. Abençoe este culto e que o louvor esteja sempre nos nossos lábios. Em nome de Jesus, amém. Amém, Senhor. Como é bom estar na casa de Deus. Como é bom estar aqui, ó Pai, em comunhão com nossos irmãos. Te agradecendo, te adorando, te louvando e bendizendo o teu santo nome. Ó Senhor, tu és santo, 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 ó Pai. Vem neste lugar, ó Pai, e vem fazer morada no coração de cada um aqui, Senhor. Vem neste lugar e vem encher este lugar com a tua presença, que nós possamos sentir a tua doce presença. A tua doce presença neste lugar, ó Pai. Vem, Senhor, e nós te convidamos nessa noite, ó Pai, para estar aqui neste lugar. Que nós possamos, que você possa adorar a Deus como o único e suficiente Salvador. Porque Ele é o Rei dos Reis. Ele é o Rei das nossas vidas. E não há nada maior do que Ele. Não há nada mais importante do que estar na Tua presença. Aleluia. Te sentir.
tudo é para a tua glória, Pai. Tudo é para ti. Não é nada sobre nós, mas é sobre ti. Santo, santo és tu, Jesus.
aqui, ó Deus, te adorando, te exaltando, porque é tudo pra tua glória, tudo pra tua glória. Tudo que eu fizer. Possa subir como um aroma suave a Ti, ó Pai. Nós nos entregamos a Ti, nós nos rendemos a Ti, Jesus. Não há outro igual ao que se assenta no trono sobre tudo e todos. Não há outro igual. Sua feitura, obra de
Eu sou a tua feitura, obra de tuas mãos. Eu sou um incensário a elevar a canção. Deixa Até que ele volte, nós vamos te adorar.
noite e dia, até que as taças estejam cheias. Dia e noite, noite e dia. Nessa noite a gente vai orar pelos jovens da cidade de Matão, jovens que talvez estão perdidos. Com certeza você conhece um amigo, uma amiga, talvez algum familiar seu, algum jovem amigo seu que talvez está num caminho fora da presença do Senhor. E como que nós cremos no poder da oração, nós vamos levantar um clamor por essa pessoa que você vai orar. Nós vamos levantar um clamor por essa vida que está precisando do Senhor nesse momento. O Matheus vai estar fazendo essa oração e nós vamos estar concordando, mas gostaria que você também colocasse a vida de alguém aí que você conhece. Porque da mesma forma que o Evangelho chegou até você, com certeza nós cremos que chegará a vós outros também. Então gostaria que você estivesse nesse espírito de adoração que nós vamos estar orando aqui nesse momento. Amém, Pai, nós te adoramos, Pai. Eternizamos o teu santo nome. E nessa noite nós teremos colocar, Pai, todos os jovens da cidade de Matão, Senhor Deus. Em nome de Jesus eu peço que o Espírito Santo também possa cobrir eles, ó Pai, livrar eles de todo acidente, de todo mal, tudo aquilo que irá afastar eles ainda mais, ó Pai, da presença do Senhor. Nós, ó Pai, nós oramos por eles, nós nos colocamos na brecha, ó Pai, porque nós sabemos, ó Pai, sabemos que eles precisam do Senhor assim como nós precisamos. Nós sabemos, ó Pai, que eles são pobres espirituais assim como nós somos também, assim como nós fomos, em nome de Jesus, assim como o Senhor nos alcançou e tem nos alcançado todos os dias. Alcança eles também, ó Pai. Aquele familiar, ó Pai, que ainda não se converteu ao Senhor, Deus, alcança ele, Senhor Deus. Aquele, ó Pai, amigo nosso, ó Pai, que ainda não se converteu, Senhor, alcança ele, Senhor, no nome de Jesus, ó Pai. Em nome de Jesus, cubra, ó Pai, com o teu manto. Também peço que o Senhor use nossas vidas, Senhor Deus. Use nossas vidas para que nós possamos, ó Pai, ser esse incensário que nós acabamos de cantar, Senhor Deus. Que nós possamos ser esse incensário e que a partir do momento que nós entrarmos no ambiente, o Espírito Santo, a presença do Senhor possa inundar aquele lugar. No nome de Jesus. Ó Pai, como incensário, Senhor Deus, peço que o Senhor venha nos ajudar a sempre trazer a tua presença em todos os lugares, ó Pai, no nome de Jesus, e que nessa noite não seja também diferente, que o Espírito Santo também possa encontrar em nós corações livres para adorar o Senhor e também para ouvir a tua palavra e sermos praticantes, em nome de Jesus, amém. Deixa subir o incenso santo, deixa
palmas para o Senhor Jesus, amém? Ele é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor, de toda majestade. Ele é o único Deus no qual nós adoramos e servimos e damos graças a Ele, amém? Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Amém. Gostaria que você permanecesse de pé ainda. Nós estamos aqui no nosso último culto em relação a esse tema aqui. Com Jesus não tem game over, amém? Amém, jovens? Glória a Deus. Aninha tá com frio, ela falou que tá com frio, queria estar deitada na cama hoje, dormindo, descansando. Tem mais alguém com frio aqui, galera? Nossa, cadê o louvor? Volta o louvor, vamos cantar aquela música Vem Senhor. Não, é zoeira. Mas, e aí galera, todo mundo tá... Sabe o que eu gostaria? As meninas que estão aqui, ó, eu sei que a cadeira de vocês está quentinha, você já esquentou a cadeira, né? Mas tem como vocês sentar aqui, ó, nessas cadeiras aqui, por favor, gente? Só para eu não ficar um pouco deslocado, só para a gente... Ainda bem, quanto mais a gente se aglomerar assim, fica mais quentinho, né, Xu? Ó, o Xu já até tirou a camiseta, já tá a blusa de frio, já tá tranquilo, né? Olha o Roger aí, tá com frio, Roger? Tá com frio ainda, Roger? E aí, Paulo, esquentou? Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Gostaria que você pegasse a sua Bíblia comigo, abrisse ela lá em Mateus capítulo 14. Mateus capítulo 14, verso 22, a gente vai ler do 22 ao 33. Cara, eu estava empolgado para estar ministrando, cara, eu estava meio na dúvida, falei, nossa, será que o Rafa vai me chamar, será que não? Mas eu estava empolgado para falar sobre esse tema aqui, com Jesus não tem game over. Já parou para pensar, Laura? Poxa, cara... Sem Jesus, eu acho que eu nem estaria aqui, não é verdade? Não é verdade? Talvez o Paulo não ia conhecer a Isabela, onde ele estaria talvez sem Jesus, não é verdade? Então, eu creio que através de Jesus, nós estamos aqui, e isso é motivo de honra, de glória, né? Mas eu fico pensando, hein, Xu? Sem Jesus, onde nós estaríamos? E quantos game over talvez não aconteceria em nossas vidas? Sem Jesus, não é verdade, Pedro? Mas eu gostaria de abordar alguns temas aqui com vocês. A gente vai falar sobre três requisitos fundamentais e a gente vai ler, fazer uma leitura pausada, a gente vai descontraindo aqui e eu creio que no final da mensagem você vai entender aquilo que o Espírito Santo tem para falar com vocês nessa noite, amém? Vocês abriram aí? Mateus capítulo 14, verso 22 ao 33. Amém? A palavra de Deus vai dizer o seguinte, ó. E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outra banda, enquanto despedia a multidão. E despedida a multidão, subiu ao monte para orar à parte. E, chegada já a tarde, estava ali só. E o barco estava já no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Mas, à quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus para eles, caminhando por cima do mar. E os discípulos, vendo-o caminhar sobre o mar, assustaram-se dizendo, é um fantasma, e gritaram com medo. Gritaram com o quê? Com medo. Verso 27 diz o seguinte, Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo, tem de bom ânimo, sou eu, não temas. Respondeu-lhes Pedro e disse, Senhor, se és tu,
manda eu ir ter contigo por cima das águas. Audacioso Pedro, né? No verso 29 diz o seguinte: e ele disse, Jesus, vem. Verso 29 diz: e ele disse, vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Mas, sentindo o vento forte, teve medo e, começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me, ou socorro. Verso 31: e logo Jesus, estendendo a mão, segurou e lhe disse-lhe: homem de pequena, o que está escrito aí na sua Bíblia? Homem de pequena fé, por que duvidastes? 32 diz: e quando subiram para o barco, acalmou o vento. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram-no, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. Gostaria que você fechasse seus olhos nesse momento. Pai, nós te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade. Essa oportunidade, Pai, que temos de ouvir a tua palavra, de aprender mais algo de ti, Senhor. A minha oração é que o Espírito Santo possa abrir o nosso entendimento, para que essa palavra, Deus, não fique somente em termos rasos, mas que ela venha entrar no nosso coração profundamente. E através dessa mensagem profunda no nosso coração, venha dar bons frutos. Pai, nós oramos, Senhor Deus, que não haja um game over mais em nossas vidas. Pelo contrário, que possamos compreender, Senhor, qual é o nível, Senhor, de intimidade, o nível, Deus, de conhecimento, o nível de fé, o nível, Senhor Deus, ó Pai, de ousadia que nós devemos ter diante da tua presença, Pai. Eu clamo a isso, Senhor, e te agradeço em nome de Jesus. Você pode se assentar? Bom, galera, com Jesus não tem game over. E essa imagem aqui me remete ao Mario, né? Quem aqui já jogou o Mario já? Deixa eu falar um negócio pra vocês, eu tenho trauma desse jogo, sabe por quê? Tem irmão mais velhos aqui? Tem? Deixa eu profetizar na vida de vocês, cara. Recebe aí. Vocês pegam muito no pé dos irmãos mais novos, né, Isabela? Isabela tem cara que pega no pé do irmãozinho Joaquim? Como que é o nome dele? Benjamin. Um grande abraço, Benjamin, que deve estar assistindo a gente. Os irmãos mais velhos, cara, eu tenho um irmão abençoado. Não sei se vocês conhecem aqui o meu irmão abençoado que eu tenho. Mas quando eu era pequeno, ele não me deixava jogar, você acredita? E eu ficava lá do lado dele falando: eu quero jogar. E ele: peraí. Aí o irmão mais novo tem uma arma, qual que é? Chama a mãe. Não é verdade? Aí eu chamava minha mãe e falava: mãe, Mateus não deixa eu jogar. E aí a minha mãe falava: você deixa o menino jogar. E aí, só que assim, tem uma diferença de idade entre eu e o Mateus de 7 anos. Então, imagina só, enquanto o Mateus tinha 17, eu tinha 10 anos de idade. E aí eu jogava uma vez, o Mateus jogava 10, aí eu jogava, perdi, ele já: me dá o controle. Aí ele queria jogar. Então, para falar a verdade, eu tenho um pouco de trauma de jogar Mario, né? Até porque eu nunca devo ter passado nenhuma das fases. Mas eu queria interagir um pouco com vocês. Tem outros jogos aí que vocês, que remetem... Ô, Adolfo, fala um jogo aí que você gosta, que remete à infância. Donkey Kong, já jogou? Quem já jogou Donkey Kong aqui, cara? Que é o jogo do macaquinho, né? Legal, velho, muito da hora. Quem já jogou Pou? Nossa, tem uma geração 2000 aqui, né, velho? Galera gosta de Pou. O Paulo tem cara que já alimentou o Pou já, né, cara? Eu jogava um jogo mais da hora que o Pou, que era o Bichinho Virtual. Não era? Nossa, aquilo lá era da hora demais, mano. E tinha que alimentar o bichinho, tinha que dar vacina, né? Lembra? Nossa, tinha que dar vacina, velho. Não faz sentido.
Mas era muito da hora, era muito da hora. Tem outros jogos aí? Cadê os meninos aí que gostam de jogar, velho? Ô, Bruno, fala um jogo da hora aí. Pac-Man? Da hora, né? Da comidinha assim, né? Ah, se daí é o Bomberman? O Pac-Man eu não conheço, então. É uma evolução, será? Não sei. Bom, enfim. Qual? Crash? É da hora? É da hora esse, Ana? Sabe um que eu gosto de jogar que nada a ver? Sabe quando a internet não funciona a internet, você joga? A Mirella já deu um sorrisão já, velho. Já tem cara que joga o dia inteiro isso daí. E é da hora porque tem um objetivo, né? Cada jogo tem um objetivo. Talvez futebol tem que ganhar as partidas. Jogo de corrida tem que vencer em primeiro, né? Donkey Kong, você tinha que chegar até o topo lá e vencer o chefão. O Mario também deve ser assim, tem que salvar a princesa. Então, eu vejo que cada jogo, o Eliseu também falou isso na última mensagem, que cada jogo tem o seu objetivo, não é verdade? Tem o seu objetivo, cada jogo tem um objetivo para ser alcançado. Cada jogo também tem o nível de desafios, né? Você vai passando de fase e ali vai aumentando o nível de desafios. O Jack gosta de jogar um FIFA. Nossa, gente. É até uma apelação jogar FIFA, né? No nível, assim, extremo, né? Porque dá uns bugs do 90, né? Aí a máquina vai lá, faz um gol, você fica até nervoso. Mas cada jogo tem os seus objetivos. Cada jogo também tem o nível de desafios. E cada desafio existe fases. E cada fase você vai ultrapassando e vai ficando mais difícil. E eu quero fazer esse paralelo desse jogo virtual ou qualquer tipo de jogo que às vezes a gente gosta de brincar com as fases da vida. Nós lemos aqui Mateus capítulo 14, do 22 ao 33, falando um pouco sobre a fase da vida de Pedro, onde ele estava juntamente com os discípulos, Jesus também estava ali. Nós vamos discorrer depois cada versículo para a gente compreender melhor o que está acontecendo aí. E também nós vamos compreender sobre três requisitos na fase da vida de Pedro, no qual, mesmo com Jesus, não venhamos ter um game over em nossas vidas. Porque eu vejo que em algumas situações que nós vamos ler aqui no texto, mesmo Jesus estando perto, você que conhece a história de Pedro, ainda mais essa história, você já sabe que ele deu uma escorregada aí. E nós vamos entender esses três requisitos que Pedro passou na fase da vida dele. Eu gostaria que você pegasse a sua Bíblia novamente. Nós vamos discorrer aqui um pouco do texto de forma devagar, para a gente compreender um pouco melhor o que está acontecendo aqui. A Bíblia vai dizer o seguinte, Mateus capítulo 14, verso 22. E logo ordenou Jesus. Fala assim comigo, ordenou Jesus. Galera, sinceramente, eu não escutei daqui, vocês acreditam, velho? Ordenou Jesus, repete aí comigo, gente. Ordenou Jesus. E logo ordenou Jesus que seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outra banda, enquanto despedia da multidão. Em outras versões vai dizer, Jesus fez com que os discípulos entrassem no barco. Outras versões vai dizer, Jesus insistiu que os discípulos entrassem no barco. Outra versão vai dizer, compeliu Jesus. O que estava acontecendo aqui, pessoal? Antes dessa passagem, aconteceu a multiplicação, a primeira multiplicação dos pães e peixes. Então, estava aquele alvoroço, Jesus estava explicando ali, e aí aconteceu a multiplicação, que você já conhece essa história. Então, tinha uma multidão ali. Uma multidão ali com Jesus e com os discípulos. Já estava ficando tarde. Aí Jesus falou o seguinte, ó, meus discípulos,
entre no barco e vai. Então, o primeiro ponto que eu quero deixar claro aqui para mim e para você, para que não haja um game over em nossas vidas, é essa ordenança de Jesus. Eu vejo que já se passou duas ministrações acerca desse tema, e eu pergunto a você, o que o Senhor tem falado a seu respeito? Porque Jesus fala. Quem crê aqui que Jesus fala comigo e com você nos dias de hoje? Amém? Então eu te faço uma pergunta: o que o Senhor Jesus tem falado para você? O que Jesus tem ordenado na sua vida para você fazer? Jesus ordenou para os discípulos: entrem no barco, e logo de imediato eles entraram no barco. O primeiro ponto que eu quero deixar aqui, para que não haja um game over na sua vida, você precisa estar sensível a ouvir o que Jesus tem a dizer a respeito da fase da vida que você se encontra. Você precisa estar sensível para ouvir a voz de Jesus sobre a fase da vida que você se encontra. Não é verdade? Aqui a gente vê que os discípulos de prontidão, a palavra vai dizer que compeliu, na verdade não foi, eu imagino que não foi nem de prontidão, porque compelir, né, significa forçar, obrigar, tomar determinado comportamento. Então, eu imagino aqui Jesus falando para os discípulos, vai, e eles ali. E a versão vai dizer, Jesus forçou esse pessoal para entrar no barco, para ir logo adiante, enquanto Jesus se despedia da multidão. Então, o primeiro ponto que eu quero deixar para você é que, para que não haja um game over na sua vida, você precisa estar sensível a ouvir a voz de Jesus. Porque Jesus é o caminho. E qual é o caminho que você está seguindo? Será que o caminho da fase da sua vida está alinhado com os planos do Senhor Jesus? Será que a fase da vida que você se encontra está alinhado com o propósito dele? Gostaria que você pensasse sobre isso. Primeiro ponto. Vamos continuar aqui. Segundo ponto vai dizer o seguinte, no verso 23. E despedia a multidão, subiu ao monte para orar. Enquanto Jesus estava se despedindo da multidão, ao invés de Jesus ir com o pessoal lá no barco, ele tomou um outro caminho, Chu. Ele falou assim, eu vou orar. E Jesus foi orar. E no verso 25 vai dizer que na quarta vigília, ou às 3 horas da manhã, dirigiu-se Jesus para eles, caminhando por cima do mar. Vai pegando a ideia aqui junto comigo. Multidão, multiplicação de pães e peixes, aquela multidão lá com Jesus. Jesus ordena para os discípulos, entra no barco que eu vou depois. Só que de Jesus, ao invés de ele despedir da multidão e ele ir já, ele falou assim, não, eu vou orar. Jesus foi orar. Jesus orou na quarta vigília, 3 horas da manhã, Jesus volta e vai por cima das águas se encontrar com os discípulos. Tá pegando a ideia aí? Vamos continuar. E os discípulos, vendo caminhar sobre o mar, assustaram-se dizendo, é um fantasma, e gritaram com medo. Continuando, Jesus, porém, falou logo, dizendo, tem de bom ânimo, sou eu, não tenha medo. E respondeu-lhes Pedro, e disse, Senhor, se és tu, manda eu ir ter contigo por cima das águas. Deixa eu abrir uma ressalva aqui. Pedro era um cara engraçado, né, velho? Sanguinão, né? O cara, nossa, eu acredito que ele... Quem é sanguíneo aqui, né, cara? Alguém sabe o seu temperamento, olha lá. João é sanguíneo, Letícia é sanguínea, né, gente? Deixa eu ver quem mais. Tem mais alguém sanguíneo aqui? Gi, não é, não? Ana Júlia, o sanguíneo tem aquela ideia do sentido assim,
eu falo, depois eu penso do que eu falei, né? Uma galera, cadê a Carol Cardoso aqui? Carol Cardoso é um exemplo de sanguínea nata, menina feliz, alegre. Cara, eu imagino a Carol Cardoso nesse barco. Peraí, Pedro, que eu vou com você. E desce também. Eu fico imaginando o sanguíneo Pedro ali. É um cara mais, sabe, alegrão, né? Que gosta de desafios. Eu imagino, eu até gosto dessa ousadia de Pedro, dessa coragem do sanguíneo, de falar assim, se és tu, porque todo mundo estava achando que é um fantasma, não é verdade? Todos os discípulos naquele barco estavam com medo, achando que era um fantasma. E Pedro, audacioso, falou o seguinte: se és tu, Jesus, então ordene que eu vá junto com você. E Jesus falou assim: vem. E ele desce do barco. Eu fico imaginando, Rafa, a ousadia de Pedro. De, cara, imagina só, ele desce do barco. Poxa, já sente ali a água, né, Dovão? Falou assim: mano, eu não tô afundando, cara. E ele falou: nossa, tá tudo bem. Eu vou, tô caminhando, tá legal. E ele vai ao encontro de Jesus. No verso 30 vai dizer o seguinte, ó: mas sentindo o vento forte, teve o quê? Que está escrito na sua Bíblia? Medo. E começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me, ou socorro. Segundo tópico aqui que eu quero deixar com você, para que não haja um game over na sua vida: nós devemos vencer o medo. Mas, Daniel, o que é o medo? Eu conversei com uma psicóloga sobre isso. Eu gostaria de trazer algumas explicações aqui desse bate-papo que eu tive com ela. Ela falou assim que o medo é uma sensação gerada a partir de situações de perigo ou de preocupação de que algo aconteça de forma contrária ao que estava previsto ou ao que a gente estava pensando. Então, Pedro, descendo do barco, falou assim: poxa, tá legal até aqui, né? Eu vou caminhando. E estava tudo bem. Só que a Bíblia vai dizer que, vendo, sentindo o vento forte, começou a ter medo. E o medo, como eu disse para vocês, é uma preocupação de algo que aconteça de forma contrária àquilo que a gente estava previsto que acontecesse. Mas, conversando ainda com essa psicóloga, ela falou assim, eu falei para ela: mas Pedro, na verdade, ao meu ver, ele foi o único que desceu desse barco. Para mim, ele foi o cara mais corajoso de todos os outros discípulos. Eu falei: mas por que ao longo dessa trajetória até Jesus, ele teve medo? Eu sei que a Bíblia vai dizer que os ventos fortes veio até ele, com certeza ele deve ter olhado esses ventos fortes e ficado com medo. Mas uma coisa que ela achou interessante, que ela me falou e que eu quero trazer um exemplo aqui para você, ela falou assim: Daniel, talvez Pedro, ele teve uma derivação do medo, que é a catastrofização. Catastrofização nada mais é do que é pensar que o pior de uma situação irá acontecer, sem levar em consideração a possibilidade de outros desfechos. Quem tem menos de 18 aqui vai tirar a carta? Eu peguei o Pedro agora, lembro do Pedro. Agora imagina só, pessoa que vai tirar a carta, às vezes ela tem até essa ambição: não, eu quero dirigir. Nossa, eu tô preparado, Dani, eu tô preparado. Não, eu vou fazer essa prova, vai lá, faz a prova escrita, passa na prova, depois tem as aulas, vai fazer nas aulas. Mas chega no momento da prova, não dá aquele friozinho na barriga? Dá não? E aí, Ana, já começa
vinha um certo medo, não é verdade? Cadê a Bianca? Teve medo, Bi, de abrir culto? Quem já abriu culto aqui? Gente do céu, é um embrulho no estômago que dá aqui. Você fica assim, nossa, agora vai começar, vai com 5 minutos. Quando só 5 minutos é um terror. Porque a gente tem um certo sentimento em relação a isso. Agora, voltando ao exemplo da carta, a pessoa vai lá, está programado para fazer a prova e já começa a entrar esse momento de catastrofização. Nossa, eu não sei fazer baliza. Ai, será que eu sou o primeiro ou sou o último? É melhor ser o primeiro. Ah não, é melhor ser o último. Aí começa. Aí o examinador não gosta de mim. Ai meu Deus do céu, vai estar chovendo. Aí não vai dar certo. Quem conhece algumas pessoas assim? Que fica assim, sabe, com esse anseio de cara, vai dar tudo errado. Nossa, eu não sei. Vai fazer uma prova. Nossa, eu não sei. Deu branco. Sabe por que dá branco, gente? Por causa do medo, catastrofização. Você fica ali pensando no pior. Então imagina, Pedro desce do barco, tá caminhando, hein, Laura? Tá legal até aqui. Olha, sente o vento forte, já começa. Sanguíneo que é assim, né? Comecei uma coisa e não terminei. Ei, sanguíneo. Começa. Cara, será que vai dar certo esse negócio aqui? Pedro, imagina só o Pedro pensando. Nossa, que emoção, hein, velho? Desci do barco, tô no meio desse rio aqui. Mano, acho que eu vou afundar, não vai dar certo. Não vou conseguir chegar até Jesus. Sabe, jovens, para que eu e você, para que não haja um game over na nossa vida, você precisa vencer o medo. Você precisa entregar a sua vida para Jesus. Você precisa entregar a situação, o problema, a dificuldade. Você precisa entregar para Jesus. Porque senão, com certeza, vai haver um game over na sua vida. Eu quero, não precisa abrir não, mas eu trouxe dois textos extremamente legais. Lá em Juízes 7:3 vai dizer o seguinte, ó. Preste bem atenção. Agora, pois, apregoa aos ouvidos do povo, dizendo: quem foi covarde e medroso, volte e vá apressadamente das montanhas de Gileade. Então voltaram 22 mil pessoas e 10 mil ficaram. Daniel, o que está acontecendo aqui? Aqui, nessa passagem de Juízes, Deus levanta Gideão e fala: Gideão, você vai livrar o povo de Israel nas mãos dos midianitas. O povo estava cativo ali na mão deles. Então Gideão prepara uma galera aí para guerrear contra os midianitas. Só que, gente, tinha muita gente. Tinha muita gente mesmo. Com um povo que estava aprisionado, tinha muita gente para guerrear. Aí Deus falou o seguinte: ô Gideão, vem cá. Ó, tem muita gente aí, cara. E se vocês vencer a guerra, vocês vão achar que é pela sua força que vocês ganharam. Não. Apregoa isso ao povo. Fala isso pro povo que vai guerrear. Fala o seguinte: quem tá com medo, quem tá tímido, ó, pode voltar. Não vai ficar aqui não, não vai guerrear não. Sabe quantas pessoas voltaram, Paulinha? 22 mil pessoas voltaram embora. Você deve estar pensando aí: ah, esse é eu, velho, eu fico lá, né? Vamos guerrear, né? Um monte de galera aqui, vamos guerrear. Mas às vezes a gente chama vocês para vir aqui na frente para orar. Nossa, demora uns 15, 20 minutos para tomar uma decisão só de vir aqui na frente para orar. Quem quer arrepender pecado? Vem aqui que a gente vai arrepender pecado aqui. Não, Dani, eu tenho medo. O que as pessoas vão falar? Ai, o que as pessoas vão achar de mim? 22 mil pessoas voltaram porque estavam com medo de guerrear. Você acha que a gente não deve vencer esse medo? Eu gostaria que o Espírito Santo relembrasse você de algumas situações, de algumas dificuldades, de algum medo, que talvez isso foi gerado no seu coração e você carrega isso até então.
Eu creio que hoje vai ser tempos da gente vencer todo medo. Hoje vai ser o tempo da gente vencer toda dificuldade. Hoje vai ser o tempo que a gente vai ir à frente e vai guerrear contra a fase da vida que você talvez está brigando, tentando vencer. 22 mil pessoas voltaram porque tiveram medo. Isso eu quero relembrar vocês, gente. Gente, antes desse texto de Juízes, eles vivenciaram muitas coisas, muitos milagres, sabe? Eu sei que guerrear, sei lá, cara, guerrear não deve ser uma coisa fácil, não. Lutar Muay Thai já não é fácil, né, Dô? Toma uns golpes aí. Agora imagina uma guerra. Qualquer espadinha ali que pegou, hein? Então tem que tomar cuidado. Mas, gente, eles estavam juntamente com Deus, cara. Deus já tinha feito vários milagres. Não precisava nem mais provar nada pro povo de Israel ali. Sabe, Jesus já venceu na cruz por você. Que mais você tem medo? Para que não haja um game over na sua vida, você precisa vencer o medo. Outra passagem que eu quero deixar, lá em Deuteronômio, capítulo... Não precisa abrir, não. Que relata sobre o medo. Você que está anotando, Deuteronômio, capítulo 20, verso 8, vai dizer o seguinte, ó. E continuarão os oficiais a falar ao povo, dizendo: qual é o homem medroso e de coração tímido? Vá e torne-se a casa, para que o coração de seus irmãos não se derreta com o seu coração. Daniel, o que está acontecendo aqui? Aqui, novamente, também, Moisés estava falando sobre as leis em relação à guerra. Ou seja, quando o povo de Israel ia guerrear, eles deviam observar essas leis. E quais são essas leis? Essas leis é o seguinte: quem tinha construído uma casa na época que ia guerrear, o cara que construiu tinha que voltar embora para casa, porque ele podia morrer na guerra e ele não ia desfrutar dessa casa nova que ele construiu. Então ele estava liberado para isso. Então ele podia voltar para casa. Outra pessoa também: quem plantou uma vinha e não colheu os frutos e ia guerrear, também podia voltar embora, porque ele podia morrer na guerra e ele não ia usufruir desses frutos que ele plantou. Outra pessoa que tinha que ir embora também, aquelas pessoas que estavam noivado, quem ia prestes a casar, essa pessoa que estava prestes a casar, ia para a guerra, ia morrer na guerra, outra pessoa talvez ia ficar com a sua esposa, futura esposa. Então imagina só, Adolfão não ia pra guerra. Cadê o Gui? O Gui ia ficar em casa. O Paulo ia ficar em casa. Ah, gente, um monte de galera aqui já ia ficar e voltar tudo embora. Eu ia guerrear, porque já tá 6 meses já. Então eu já ia pra guerra já. Misericórdia. Ia pra guerra. Você ia pra guerra também, Chu. Então, quem estava ali namorando, noivado, volta para casa. Mas outras pessoas que também estavam lá na guerra, ia para a guerra, mas não era para ir, quem? Os medrosos, os tímidos. E sabe o que a Bíblia fala? Ó, volta, porque se você ficar aqui medroso, você vai contaminar os outros corações. Olha só o perigo. O medroso contamina outros corações. Não sei se vocês já conversaram com pessoas que é negativa, sabe? Ai, tá chovendo. Nossa, tá calor. Ai, não sei, não quero isso, não quero aquilo, não consigo. Ai, eu não consigo. Ai, eu não consigo. Gente do céu, cansa, né? Você escuta, você só assim, nossa. Porque, cara, é só palavra negativa, é só coisa ruim, é só catástrofe, é só... Gente do céu. Eu anotei aqui o segundo tópico. O primeiro é, só para relembrar você: você precisa estar sensível
ao ouvir o que Jesus tem a dizer a respeito da fase da sua vida que você se encontra. Esse é o primeiro tópico. O segundo tópico é: quem tem medo não tem a capacidade de conquistar, muito menos de usufruir de novas fases da vida com Jesus. Quem tem medo fica travado ali, não consegue dar um passo, não consegue avançar. A gente acha essa passagem aqui um pouco negativa de Pedro, né? Nossa, Pedro afundou. Mas, gente, só ele pode contar essa experiência. Eu já tentei na piscina já. Não deu certo. Mas Pedro, o senhor vê, acho que ele é o único que pode contar essa experiência. Eu andei sobre as águas. Andou? Andou? Vocês andaram? Eu andei. Pedro andou. Então, só quem vence o medo tem história para contar. Só quem vence o medo tem consegue usufruir de coisas com Jesus, cara. Terceiro tópico que eu estou quase encerrando, no verso 31. Volta lá comigo em Mateus capítulo 14. O verso 31 vai dizer o seguinte: e logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse-lhes: homem de pequena fé, por que duvidaste? Terceiro ponto que eu quero falar com vocês é que, para que não haja um game over na sua vida, você não pode duvidar das promessas que Jesus declarou para você. Para que não haja um game over na sua vida, você não deve duvidar daquilo que o Senhor já fez por ti. Para que não haja um game over na sua vida, você precisa crer que Jesus está na frente e que Ele batalha por você. Pedro vacilou na fé, porque passou a prestar atenção nas ondas e nos ventos fortes. Tá ele ali, desceu do barco, estava caminhando, enquanto isso estava legal, mas vendo o vento forte, sentindo o vento forte, teve medo. E ali ele começa a afundar. Somente uma boa intenção não significa que você irá atingir seus objetivos. É necessário ter fé em Jesus, pois Ele é o único que pode ajudá-lo. Às vezes Pedro ali, dentro do barco, talvez ele falou por falar ali, ou talvez ele até teve uma boa intenção de ajudar os discípulos e tirar essa dúvida se é um fantasma mesmo ou não. Só que muitas das vezes, gente, a boa intenção em algo sem a fé, talvez não vale nada. Nós precisamos dessa confirmação de que Jesus está no negócio, de que Jesus está na frente, de que Jesus está contigo, sabe? Então, para encerrar, eu quero que você guarde no coração esses três tópicos. Você precisa estar sensível a ouvir a voz de Jesus. Quem tem medo não tem a capacidade de conquistar, muito menos de usufruir de novas fases da vida como Jesus. E para que não haja um game over na sua vida, você não pode duvidar, pelo contrário, você precisa crer nele, que ele vai à frente. Gostaria que você ficasse de pé neste momento.
Eu gostaria de fazer algumas coisas aqui antes da gente encerrar. A primeira é, enquanto o louvor vai cantar uma canção, eu gostaria que você conversasse com o Senhor. Qual é a fase da vida que você se encontra que você precisa ouvir a voz dele? Daniel, estou perdido, não sei o que eu vou fazer. Hoje é o dia da resposta. Se você está sensível à voz do Senhor, ele vai falar e você vai ouvir. Então, enquanto o louvor estiver cantando, eu gostaria de dar esta oportunidade de você abrir o seu coração, assim como a Ana Júlia falou. E sabe, às vezes a gente tem que rasgar o nosso coração para Jesus. Sabe, não dá mais para a gente viver sozinho, sabe? Eu vejo jovens vivendo sozinho, tomando decisão sozinho. Cara, você precisa de Jesus, velho. E essa é a oportunidade. Eu gostaria que, enquanto o louvor estiver cantando, você que tem algum medo, você que já passou por isso, que teve algum medo, algum receio ou algo em você. Daniel, não consigo falar em público, cara. Nossa, trava, gela. Nossa, meu Deus, a minha mão fica... Hoje é o dia da gente vencer. Qual o medo que te paralisa? Talvez você tenha uma ideia empreendedora, mas não abre um negócio porque você está aí criando catástrofe no seu coração. Aí eu preciso ter uma verba. Aí será que vai falir? Nem abriu ainda. A pessoa, ai, vai falir. Vai falir mesmo, hein? Sabe, às vezes você tem uma mente empreendedora em relação aos negócios, ou muitas das vezes você está no seu serviço, você tem uma ideia criativa, mas você está com medo porque não sei o que o meu chefe vai falar, eu não sei o que vai acontecer. Daniel, eu vou tirar a carta e, cara, eu estou com medo. Hoje é o dia da gente entregar para as mãos do Senhor. Eu acho engraçado que Pedro, por mais que ele deu uma vacilada na fé, ele pediu socorro para Jesus. É o único que poderia salvá-lo. É o único que salva a minha e a sua vida. Eu posso chorar com você, eu posso caminhar junto com você, mas o único mesmo que pode te dar uma solução para esse medo que está aí dentro de você, somente Jesus. Para que não haja um game over na sua vida, nós precisamos vencer o medo. Nós vamos vencer hoje. E o terceiro ponto é, às vezes o Senhor, você ouviu a voz do Senhor, você até está convicto de que não, cara, aquilo que o Senhor falou no meu coração, cara, acho que legal, acho que vai dar para fazer, vai ser bacana, a gente vai dar certo. Mas você que tem dúvida, hoje é o dia da gente tirar a dúvida. Hoje é o dia da gente entregar nas mãos do Senhor também. Hoje é o dia da gente falar que nem os discípulos. Em uma passagem, os discípulos falam assim: Senhor, aumenta a nossa fé. E o que eu acho bonito disso é que os discípulos, eles confessaram de que, por mais que eles estavam ali lado a lado com Jesus, Jesus fazendo vários milagres, acontecendo várias coisas, os discípulos mesmo assim ainda falam assim: Senhor, eu não tenho uma fé suficiente ainda para te agradar. Agora, se os discípulos pediram isso, por que nós não? Senhor, aumenta a nossa fé. Enquanto nós estaremos cantando essa canção, eu gostaria de dar essa oportunidade para vocês. Depois eu volto aqui para a gente conversar sobre outros assuntos, amém? Mas que você possa fechar os seus olhos nesse momento. Enquanto o louvor está se preparando, eu vou fazer uma oração. E Pai, eu lhe peço, Espírito Santo,
Eu creio que o Senhor consegue relembrar na vida do coração desses jovens áreas da vida, fases da vida, que eles se encontram hoje, que eles precisam do seu socorro. Eu sei, Espírito Santo, que o Senhor consegue relembrá-los de áreas da vida que muitas das vezes eles precisam abandonar, ou áreas da vida que eles precisam que a fé deles seja aumentada ao ponto de tomar um passo de fé. Espírito Santo, eu gostaria que o Senhor relembrasse agora de jovens que estão aqui nesta noite, que precisa lançar fora todo medo, lançar fora toda preocupação, toda dúvida, muitas das vezes ansiedade. Espírito Santo, fale com cada jovem aqui nesta noite, e que eles possam estar sensível a ouvir a tua voz, em nome de Jesus. Confiando em nosso Deus e em seu eterno amor, não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados. Confiando em nosso Deus e em seu eterno amor, não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados. Intimidade profunda, sabe? Ao ponto de, oi, e aí, como é que você tá? Como é que você tá durante a semana? Pode vir aqui na frente, não tenha medo, não. Às vezes a gente não tem uma intimidade no sentido assim, poxa, cara, o que
que tá bem, tá tudo bem durante a semana, e aí, como é que você tá? Eu sei que a gente não tem essa intimidade, porque às vezes o dia a dia, a correria do trabalho faz com que a gente se importe menos, não é verdade? Só que todo final do culto nós temos orado uns pelos outros, e eu quero passar alguns motivos de oração. Eu gostaria que você não ficasse assim com medo, acanhado, tímido, pelo contrário. Mas eu gostaria que levantasse a mão aqui quem gostaria de ouvir a voz do Senhor, de uma área na vida que você está numa dúvida, que você precisa de uma orientação. Tem alguém aqui nessa noite que esteja passando por isso? Tem alguém aqui que fala: Daniel, eu preciso tomar uma decisão, e essa decisão é uma decisão urgente. Eu não sei o que está acontecendo, não sei se eu vou para a direita, não sei se eu vou para a esquerda, não sei para onde que eu vou. Eu estou na dúvida, eu preciso ouvir a voz do Espírito Santo, ouvir a voz de Jesus para que isso aconteça. Eu gostaria que você ficasse com a sua mão erguida, porque nós temos... Eu gostaria que quem não ergueu a mão, você fosse, não muitas pessoas, mas duas, três pessoas fossem até as pessoas que estão com a mão erguida, porque nós vamos orar aqui, amém? Tem alguém que precisa ouvir a voz do Senhor? Dolfo? Dom Dolfo, gostaria que um irmão ali, Chu, por favor, fosse até ali. Nós vamos orar. Estamos uma família aqui, amém, irmãos? Não tenha medo, não fica acanhado, não, pelo contrário. Mi, você também, não? A Mi também, por favor. Nós vamos orar aqui uns pelos outros. Nós vamos interceder aqui uns pelos outros. Amém? O louvor tá ministrando aí, eu vou tá orando por vocês. Amém? Espírito Santo de Deus, eu te agradeço, Senhor. E eu lhe peço, ó Pai, tem jovens aqui, ó Deus, que estão na dúvida de alguma orientação da vida. Existem jovens aqui, Senhor Deus, ó Pai, que estão na dúvida se vai para a direita, para a esquerda, qual decisão tomar, qual é a melhor decisão tomar. Pai, eu oro aqui para que o Espírito Santo possa esclarecer neste momento, ó Pai. Seja através de uma palavra, seja em sonhos, seja em orações, seja talvez, Senhor Deus, ó Pai, algum outro irmão que tenha uma visão, uma orientação a dar. Espírito Santo de Deus, esclareça, Senhor, aquilo que está em oculto. Esclareça, Senhor Deus, ó Pai, algo, Senhor Deus, que eles precisam resolver. Ó Pai, eles estão aqui com a mão erguida porque eles precisam, Senhor, de uma resposta, Pai. Eu oro, Senhor Deus, ó Pai, para que essa resposta seja dada, Senhor Deus. Se é algo, Senhor Deus, ó Pai, que talvez estão fazendo eles com que eles não observam, eles não enxergam, eles não escutam. Espírito Santo, abre o entendimento deles nessa noite. Abre o entendimento, Deus, para que eles possam ouvir a Tua voz. Abre o entendimento deles, ó Deus, ó Pai, para que eles possam saber qual é a orientação correta, qual é a decisão exata que eles precisam, Senhor Deus, ó Pai, seguir essa noite, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor, amém. A segunda oração que eu quero fazer é sobre algum medo, algum trauma, algo que, cara, mano, me paralisa. Algo que você não consegue progredir. Tem alguém aqui que está passando por uma situação que na qual precisa que o Senhor liberta, livra desse medo. E eu falo muitas das vezes de alguma timidez que você esteja passando. Ah, Daniel, eu tenho medo de falar em público, eu tenho que apresentar um trabalho, eu estou com esse medo de apresentar esse trabalho. Daniel, eu tenho algum medo de... Cara, algo que me paralisa, algo que eu não consigo progredir, sabe? Eu vou fazer uma prova, estou com medo dessa prova. Tem uma situação que, cara, eu preciso resolver urgente, eu estou com medo de tomar essa decisão. Quem, alguém aqui? Eu gostaria que ficasse com a sua mão erguida. Por mais que tenha um pessoal aqui em cima do altar, mas gostaria que viesse aqui a Anelisa para estar orando junto, tá?
Você que está com a mão erguida, pode erguer a sua mão. Você que não está com a sua mão erguida, eu gostaria que você fosse até essa pessoa, abraçasse ela, tá junto com ela, para que nós possamos estar orando, amém? Gostaria que você tocasse a mão nessa pessoa, que você não ficasse com esse medo. Por favor, Bela, ajuda aqui fazendo favor. Amém? Nós vamos estar orando aqui como família, amém? Gostaria que você levantasse um clamor já. Pai, existem jovens aqui nesta noite, Senhor Deus, que estão com medo, mediante uma situação, mediante uma dificuldade, mediante uma fase da vida que eles se encontram, eles estão paralisados, eles não sabem o que fazer, mas Espírito Santo, nessa noite, ó Pai, livra eles de todo medo, porque o amor, Senhor Deus, ó Pai, lança fora todo medo, e que eles possam se encontrar com Jesus nessa noite, e sentir abraçados pelo Espírito Santo, e compreender de que não há medo, não há timidez, não há vergonha, não há ansiedade, não há problema algum que possa paralisar aqueles que estão em Cristo Jesus. Todo game over caia por terra, todo game over caia por terra, toda paralisação caia por terra. Nós declaramos em nome do Senhor Jesus que haja vida, que haja resposta, que haja libertação, que haja prodígio, que haja avanço, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Dê uma linda salva de palmas para o Senhor nessa noite. Agradecendo a Ele e tendo fé de que de fato todo medo, toda preocupação caiu por terra. Você é livre nessa noite, amém? Estamos encerrando aí essa série de ministrações. Com Jesus não tem game over, amém? Sinceramente, me sinto até mais leve agora, né? Poxa vida, velho, dá pra enfrentar. Segunda-feira tá aí, a gente vai enfrentar as dificuldades, vai enfrentar os problemas mais leve, porque sabemos que com Jesus não tem game over. Você pode declarar isso? Com Jesus não tem game over. Mais alto, com Jesus não tem game over. Com Jesus não tem. Não tem game over, louvado seja o nome do Senhor. Amém. Glória a Deus, irmãos. Glória a Deus por essa palavra, que Deus possa continuar falando em nossos corações, amém? Vamos para os recados? Glória a Deus, cadê o Netão para me ajudar? Grande Netão. Culto amanhã normal, tá? Às 9h10, culto da família. E às 19 horas, tá? Ah, lembrando que à noite
temos transmissão online, ao vivo. De manhã a gente não tem transmissão, mas estaremos todos aqui para adorar o Senhor. Amém? Mais um. O culto normais durante a semana, ok? Vamos terminar a série Os Patriarcas, que tem sido uma bênção. Quem estava aqui quinta-feira passada? Aqui? Deixa eu ver. Onde vocês estavam quinta-feira? Quem estava quinta-feira? Ninguém? Quinta-feira eu quero ver todos vocês aqui quinta-feira. Não vai ser... Sexta-feira que vem não vai ser feriado? Véspera de feriado isso aqui. Então todos vocês aqui quinta-feira, amém? Glória a Deus. Fala glória a Deus. Eu vou estar aqui quinta-feira. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Então a série Os Patriarcas, amém? Outra coisa, né, então? Só isso? Culto dos jovens, sábado que vem. Mesmo horário, tá ok? Nós vamos ter game time. Glória a Deus. Cadê os meninos? Game time. Boa! Boa! As meninas também, eu vou ser bem democrático. Vou ter game time. Cadê as meninas? Tô louco, gente. Os meninos, cadê os meninos? Os meninos! Beleza, agora fechou agora. Beleza, pessoal? Glória a Deus. É só esses recados, né? E os cursos durante a semana normal. Ok? Vamos orar? Feche seus olhos. Glória a Deus. Meu Pai, muito obrigado pela Tua palavra nessa noite, Senhor. Obrigado, Pai, porque o Senhor sempre vem de encontro conosco, Senhor. Falando das nossas necessidades, aquilo que nós precisamos ouvir. E eu peço, Pai, que a partir de agora nós possamos ser praticantes da Sua palavra. Que tudo que foi dito aqui não somente passe pelos nossos ouvidos, mas também caia em nossos corações como uma terra boa. E que dê semente e que dê frutos em nome de Jesus, Pai. Quero declarar um resto de semana abençoado para todos aqui e que todos possam ir em paz em nome de Jesus. Amém? Amém, amados. Cumprimento teu irmão aí. Uns 25 irmãos antes de ir embora, tá? Glória a Deus. And rain.